Brenda, a Como, dormindo, olha. Eu coloquei aqui, é isso aqui, pra não bater solzinho nela. Ela esticou as patinhas, ó. Engatou a segunda aí no sono. E tá que tá. Ela ontem passeou, foi no espetinho, comeu, né? Hoje tá aqui, ela engordou, gente. Olha o pescocinho gordo dela, olha. Deu uma engordadinha, graças a Deus, ela tá super bem. E tá aí repousando, ó. Repouso da deusa, da dona da Kombi Pit Brenda, ó. Dormindo, gostoso. Até a carinha dela tá mais redondinha. Falar um negócio pra vocês. É o seguinte: Brasil, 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 paizinho atrasado. Esse país aqui tá muito atrasado, gente. Tá muito atrasado. Kombi Home. Cara, se tiver 200 kg aqui dentro dela, é muito, que não tem 200 kg. Vou mostrar rapidinho aqui, ó. Ó, você quer meu rascunho? Vou mostrar de longe pra não expor o nome das pessoas. A Kombi ferveu às 10h15 da manhã, eu chamei o guincho, acionei o seguro, 10h15. 11h46 falei com uma atendente, 12h16 falei com outra atendente, 12h35 falei com outra atendente e o guincho chegou às 14 horas. Aqui, ó. Gente boa, Rogério Auto Socorro, motorista muito bacana, gente boa, educado. Só que ele falou assim, ó, vou ter que fazer foto da sua Kombi, passar lá pra seguradora pra ver se autoriza eu levar o seu carro. Entendeu? Porque seu carro tem coisa dentro. Eu tenho que esvaziar o carro pra ser socorrido. Resumindo, eu tenho que desmontar meu motorhome aqui no Brasil, né? Eu tenho que desmontar meu motorhome pra o guincho poder levar. Cara, a Kombi tá leve. A Kombi não tem peso. Se tiver, não tem 200 kg aqui. Entendeu? Então, eu tenho que agora fazer o seguinte, pegar as madeiras, quebrar tudo, jogar aqui na grama aqui, esvaziar a Kombi pro guincho poder levar. Sendo que tem aquele vídeo anterior, que é onde o cabeçote pifou, o cara chegou na maior boa vontade, eu paguei, até hoje também o seguro não me reembolsou, o atendente falou que eu podia pegar guincho por minha conta, eles iam reembolsar, não reembolsaram, mandei e-mail para a ouvidoria, liguei lá 1.002 vezes, não me reembolsaram. Mas aí eu falei assim, como eu voltei a trabalhar agora, né, para continuar a viagem só o ano que vem, eu falei assim, eu vou voltar a trabalhar, levantar uma graninha para o ano que vem viajar. Não me reembolsaram, liguei. Aí eu falei assim, ah, vou dar mais uma chance para essa seguradora. Mas não tem, acabou. Agora eu chegando em casa, vou cancelar tudo desse banco, tudo. Vou cancelar tudo, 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 tudo. Eu tenho seguro de vida nele, tenho seguro do carro dele. Eu tava pensando em fazer seguro para o meu apartamento nele. Gente, vou cancelar tudo, tudo. Segunda-feira, hoje acho que é dia 26, nem sei que dia que é hoje, 10h15 da manhã eu quebrei, 10h15 da manhã, tá tudo anotado aqui que eu anoto tudo. O guincho chegou às 14 horas, aí agora tem que ver se a seguradora autoriza ele me levar até Campinas, onde eu moro. Beleza, se não autorizar... eu pego um guincho particular, pago mais uma vez e vou, mas pra que pagar seguro igual eu pago por mês? É besteira, besteira. Pega o dinheiro, aplica, quando precisar vai lá, saque e paga à vista. É que eu vou começar a fazer, esse negócio de pagar seguro é besteira. Besteira, eu tô começando a ver que negócio é aplicar o dinheiro e quando precisar você saca e paga à vista. Tivesse feito isso eu já tava em casa, eu já tava na oficina, eu já tava resolvendo a conta.
Aí comecei a trabalhar com ela na empresa, aí você já fica meio queimado, né? Pô, segunda-feira, cheio de atividade. Aí a seguradora agora, vamos aguardar, né? Que horas são? Nem sei que hora que é aqui. Pelo amor de Deus, cara. É tudo em volta do dinheiro aqui no Brasil. Aqui é tudo em volta do dinheiro. Eu pago por mês, mas isso aí, dane-se. Agora o cara chegou, viu que tem umas coisinhas mais na Kombi. Eu tenho que desmontar ela, né? Pela mentalidade do brasileiro, tem que desmontar ela para ser transportada. Aí ele quer ganhar mais dinheiro, a empresa dele quer ganhar mais dinheiro. O que eu pago no seguro não interessa. E assim vai indo, assim vai indo. Apenas um desabafo. Calorzão tá quanto aqui? 37 graus aqui em Araras, na Anhanguera, 37 graus. Abraço, valeu aí. Curta, compartilhe nossos vídeos, continue com a gente aí que é perrengue. É perrengue, perrengue é assim mesmo. Valeu. Alô, que legal. Estou aqui em São Paulo, voltei do Nordeste. Viagem foi boa, né? Lugar bacana. Comprei a Kombi para me viajar, mas a oficina é o meu lugar. Mais uma vez a Kombi Kit Brand está na oficina. Agora dessa vez estamos no autoelétrico. Vou mostrar para vocês o que nós vamos fazer. A sistema, a ventoinha não está funcionando e ela ferveu. Ela ferveu parada. Eu parei no posto de gasolina, desliguei. Aí a tampa do reservatório, puf, explodiu, vazou a água. Ainda bem que o motor estava desligado, senão teria queimado junta de cabeçote, teria queimado o cabeçote. Vou mostrar para vocês o que que eu estou fazendo. A minha mão de novo. Eu tô aqui ajudando o mecânico mais uma vez, senão a Kombi vai ter que ficar parada aqui 3 dias e eu desmonto e a gente tá trocando a peça conjunta aqui. Vou mostrar para vocês o que que eu estou fazendo. Trocamos o sensor de temperatura, mas não é. O sensor de temperatura foi trocado há 1 ano e meio atrás e ele tá bom. Agora eu desmontei aqui, ó, o sistema de injeção e nós vamos trocar agora a válvula termostática. Ela vai aqui dentro, ó, dessa mangueira. Tá quente. Vou esperar esfriar pra gente eliminar ela. Nós vamos tirar ela, vou montar tudo, funcionar para ver se circula água no radiador, que a água não tá indo pro radiador. A água quente, o motor chega a 110 graus e o motor e o radiador fica gelado. Então, talvez essa válvula tá travada. Nós vamos tirar ela aqui agora. Aí, ó, a ventoinha funcionando. Aí, ó. Tá funcionando a ventoinha. O problema na Kombi era a válvula termostática. Essa belezura aqui, ó. É, aí você perde um cabeçote por causa dessa porcaria aqui, ó, que os caras inventaram, ó. Isso aqui, ó, com defeito. Aí nós trocamos, colocamos uma nova. Agora, motor funcionando. Aí, ó. Entendeu? Válvula termostática. Nós trocamos o sensor de temperatura, não tinha funcionado. Aí a válvula termostática nós trocamos, ó. Radiador funcionando, ó. Kombi Kit Brand, mais uma manutençãozinha. Ficou top. Aí, quando a Kombi de vocês aquecer, ficar quente, ferver, essas duas belezuras aqui, ó. Válvula termostática. Essa porcaria que é, faz 1 ano que eu troquei. Ela deu defeito de novo. E o sensor de temperatura. Esse sensor meu tá bom. Eu vou guardar ele, que ele está bom. Mas esse carinha aqui, ó, pifou de novo, ó. Vou jogar fora esse aqui. É isso aí que ferra, que faz a Kombi aquecer. Um dos problemas, né?
Ferreira. Bom dia. Como vai trabalhar?